Parabéns a todos esses policiais que trabalham em prol da população de bem. Levar cultura nordestina através de muita música e brincadeiras. Esse foi o objetivo de uma escola da cidade que reuniu centenas de alunos em uma animada festa junina. Muita alegria, festa e comidas típicas. Um arraial completo alegrou centenas de crianças de uma escola de Nova Friburgo neste fim de semana. O objetivo? Ensinar a cultura nordestina e seus ensinamentos. Na verdade, essas músicas, as danças, né, elas têm também, sobretudo aqui na nossa escola, o objetivo de trabalhar a criança, trabalhar a desinibição. É a hora que a criança veste, né, um traje diferente, onde as mães enfeitam muitas meninas com vestidos coloridos, com lacinhos, resgatando aí toda uma cultura popular da nosso Brasil. Enfim, a gente sabe, a gente incorporou muitas culturas que vieram de outros povos, né, que chegaram, sobretudo, ao Nordeste brasileiro, à região Sul também, né? Enfim, e nós aí vamos incorporando e celebrando, né, aproveitando para comemorar. O arraial contou com várias turmas de várias idades. Brincadeiras também tomaram conta do local. E junto a toda essa brincadeira, teve também uma feira integrada, em comemoração aos 450 anos da cidade do Rio de Janeiro. As maquetes foram feitas pelos alunos e os detalhes foram realizados com o auxílio dos familiares. Na verdade, assim, a nossa festa, ela sempre aproveita trabalhar com os nossos alunos um tema que este ano de 2015 nós estamos fazendo nesse dia de hoje, dia 12 de julho, né, encerramento de primeiro semestre, confraternização das famílias e dos alunos, e também estamos encerrando com a feira dos trabalhos dos alunos de primeiro a quinto ano, que é a feira que tem como tema os 450 anos da cidade do Rio de Janeiro. O principal objetivo da nossa feira integrada, estar junto com a festa junina, é integrar as famílias, né? Fazer com que as famílias do berçário ao ensino médio conheçam o trabalho da escola, né? E venham prestigiar os 450 anos do Rio de Janeiro. Foram mais de cinco salas repletas dessas maquetes para lá de criativas. E de volta à festa, a criançada dava um show a cada apresentação, alegrando também os pais e familiares que os acompanhavam. Ah, sem dúvida, os adultos aproveitam, né, porque é uma alegria, né, uma alegria para a família, para os pais, verem seus filhos contentes, seus filhos encontrando com os amigos, seus filhos cantando e fazendo mesmo atividades, né, passos, brincadeiras, que em casa eles ainda não tinham visto.